Olá, eu estou aqui de volta com o Plano B. Como vocês já sabem, esse programa fala sobre bem-estar, saúde, autoestima, entrevistando pessoas famosas, artistas famosos e outros nem tanto. E tem também um bloco sobre saúde com especialistas na área de saúde e de bem-estar. No programa de hoje, que está para lá de especial de novo, eu trouxe no bloco de personalidades uma pessoa muito bacana, que vai falar sobre assessoria de imprensa. Na verdade, ele é assessor de imprensa e ele é considerado o queridinho dos famosos. E ele vai falar um pouquinho sobre essa experiência dele. E no segundo bloco, eu trouxe para vocês uma entrevista muito, muito, muito interessante com a psicoterapeuta Nelma Bittencourt, que ela vai falar sobre terapia de vidas passadas. Com certeza vocês já ouviram falar sobre isso e está diretamente relacionado com as relações que a gente tem nessa vida e nas vidas anteriores. Aguardem um minutinho só e já volto. Faz parte. Especialista em TVP, que eu acho que é o que eu acho que é mais bacana, terapia de vidas passadas. Nelma, muito obrigada por estar aqui com a gente, esclarecendo as dúvidas de muitas pessoas, de muitos internautas, porque eu sei que tem muita gente que tem muita curiosidade a respeito desse assunto. Certo. Né? Estou aqui para isso. Que bacana. Ó, há quantos anos você trabalha com esse tipo de terapia? Isso tudo foi só para deixar vocês com gostinho de quero mais. Agora eu vou conversar com Paulo Sanseverino. Ele é formado em jornalismo, trabalhou na Record, Gazeta, Revista Caras e por 2 anos trabalhou no programa Mulheres. Ê, fofocando, hein, Paulinho? E hoje ele trabalha como assessor de imprensa e é chamado de o queridinho dos famosos. Ah, e agora conta isso, vai, babado. Ó, obrigado pelo convite. Obrigado mesmo. Eu que agradeço você ter se disponibilizado vir aqui. Imagina. Hoje. E é estranho estar do outro lado, sempre eu tô, tipo, acompanhando o cliente e aí hoje eu tô sendo entrevistado. Uou! Mas obrigado mesmo. É estranho também falar fofocando, né? Eu acho estranho. Mas não é nem fofocando. Fofocando até no bom sentido. Mas, mas muita gente fala fofocando. Ah, você fala de fofoca. Não, na verdade nem é. Assessoria de imprensa não é nem isso. Eu quero até que você fale um pouquinho sobre isso, porque as pessoas, às vezes, elas interpretam de uma maneira errada. Sim. Acham que um assessor de imprensa está aí e uma pessoa que venha para falar sobre a vida de um famoso está aí só para fofocar. Sim. E, na verdade, não é. Hoje em dia, é uma profissão. Exato. É um trabalho. Como é que foi criada essa profissão, assessoria de imprensa? Então, muita gente não sabe, né, o que é um assessor de imprensa, Sim. o que faz um assessor de imprensa. Não tem dados históricos de onde e como surgiu, mas há relatos que em 1772, na época de George Washington, nos Estados Unidos, ele precisava de alguém para negociar agenda, trabalhos, tipo, como que ele ia lidar com a comunicação da época, e aí ele contratou uma pessoa para isso. Há esses relatos. Aí começou a nascer. Aí começou na parte política. Uhum. E aí, né, as pessoas foram evoluindo, o mercado foi evoluindo, e aí partiu pro lado de celebridades, empresas. Tanto é que todas não, mas as grandes empresas acho que a maioria dos artistas tem uma assessoria de imprensa para não cometer deslizes, né? E não é o assessor de imprensa, o que, que ele é responsável? É fechar conteúdo do seu cliente, conteúdo relevante, uhum. não é? Existe assessores e assessores. Uhum. Então, ainda mais hoje no mercado, né? Então, qualquer pessoa que tem um contatinho já fala, sou assessor de imprensa. Ai, não! Não é assessor de imprensa. Dói na alma pra quem se formou e, tipo, né? Então, não é. Você tem que ter todo um trabalho, você tem que ter todo um estudo, você tem que saber escrever muito bem. Você se formou em quê? Eu sou formado em jornalismo. E dentro do jornalismo tem essa vertente, né? Ah, pra você então ser um assessor. Exatamente. E aí, pra você ser jornalista, ou você faz jornalismo, um assessor de imprensa, jornalismo, ou relações públicas, que também o profissional de relações públicas pode exercer esse trabalho. Muito bacana. Tá vendo, gente? Eu tenho certeza que muita gente não sabia disso, porque, de fato, é Sim. um trabalho que faz diferença na vida das pessoas que estão na mídia, independente Sim. da área que elas trabalham. E o assessor, da parte artística, o assessor é o chato, né? Uhum. Vai, tipo, faz sua assessoria, aí você vai dar uma entrevista para veículo X. Aí você fala, eu não quero falar sobre isso. Então o assessor já fala com o jornalista e fala, ela não quer falar sobre isso. E se ele vai fazer a pergunta, o assessor vai e corta. Fala, então, não foi negociado isso. Então o assessor é o chato da história. Para sempre seu cliente estar bem, independente se é empresa ou artista. Sempre ele tem que estar bem. E se der algum problema, principalmente na parte empresarial ou artística, o assessor de imprensa que responde, né? Porque um falecimento de um ente querido, do artista, e aí o assessor... É sempre um porta-voz. É um porta-voz, porque a pessoa está emocionalmente abalada, então o assessor de imprensa que
que toma as rédeas ali da situação. É isso. Mas eu acho isso daí super bacana, sabia? Porque muita gente, às vezes, não entende. Sim. Eu já tive experiências com assessoria de imprensa e que, não, para mim, não foram muito... Benéficas, produtivas, favoráveis. Então, aí eu comecei a perceber que qualquer um hoje, não é nem qualquer um, mas muita gente se intitula assessor de imprensa. Eu sou assessor de imprensa, mas baseado em que você é assessor de imprensa? Então, é isso que eu quero que você fale um pouquinho. Qual era teu sonho de criança, hein? O que você pensava? Nossa, meu sonho de criança... Eu tinha dois. Mais piquitico. Ah, o que você quer ser quando crescer? Ah, polícia militar. Graças a Deus, a gente, né? Não, cresce, obrigado. Né? Falei, não, muito perigoso, né, minha cara? E aí, na adolescência, já, tipo, no colégio, colegial, eu falava, nossa, eu quero ser arquiteto. Nada a ver. E aí que eu caí nesse mundo, porque uma amiga minha me levou numa agência de modelo. É, porque você é um rapaz bonito, né? São seus olhos. Você podia ter seguido pela... Eu fiz bastante coisa. Tipo, de gravei comercial, participei, já desfilei em Fashion Week, pra Cavaleira, pra Falsehatten, já participei. Já fui de agência, então, mas... Sabe quando você começa a ficar mais velho, você fala, não quero isso pra mim não, eu quero ficar atrás das câmeras. Mas desde molequinho, criança, minha mãe me levava pra agência, gravei comercial, Baygon, Coca-Cola, enfim, várias coisas. E assim, essa coisa do glamour, né? Sempre rodeado de artistas, de gente famosa. Não quer dizer nada. Você queria ser um deles no final das contas? Você se via assim nesse mundo? E aí eu fiquei frustrado e virei assessor de imprensa. Não. Tipo, eu queria muito, eu sempre gostei da fama, sabe? Ai, pô, alguém reconhecer meu trabalho. Mas não, sabe, ser famoso pelo que eu fazia, independente de ser ator, cantor, modelo, enfim. Mas eu sempre gostei do mundo de TV. E glamour é balela. Mas nem pro top master, assim, né? Não tem glamour naquele momento. É um glamour momentâneo, né? Você tá num evento, óbvio que é glamour. Saiu, acabou o glamour ali. Morreu. Tipo, e assessor não tem glamour, não. Não tem esse lado glamour. Não, pega pesado, né? É a parte pesada da história. Porque o artista tá lá fazendo caras e bocas num evento e você que tá armando o circo, né? Tipo, opa, pode fotografar? Fotografa ele agora. Ó, pega esse ângulo. É o assessor que arma tudo isso. Então, você tá ali, ó, no evento, você curte, você conhece muita gente legal, você vai em altas festas, é muito divertido. Mas é um trabalho, tipo, que você sai exausto. Você acha que o ego do artista atrapalha um pouco o desempenho do seu trabalho? Muito. Gente, eu tinha que perguntar, porque a gente vê a pessoa, às vezes ela não é nada, né? Ela luta pra caramba pra chegar a algum lugar. Na hora que ela consegue chegar, aí ela estrela. Aí o nariz sobe. Não. Aí passa por cima de tudo e de todo mundo. Isso atrapalha de fato o teu trabalho? Atrapalha sim. Desde quando eu trabalhava na Caras, e eu trabalhava na parte de redação no site, então eu era o repórter, né? Eu ficava vendo e falava, nossa, que estrelinha, pensava comigo, porque você não pode falar. E aí, quando eu comecei a trabalhar com assessoria, meus pais sempre falavam, ah, você é muito bocudo, não pode falar as coisas. E eu sempre cortei logo do início, sabe? Tipo, estrelismo comigo não tem vez. Vai pra outra pessoa. Eu não tolero estrelismo. Não tolero. Então atrapalha muito. Atrapalha muito. Não dá pra você lidar com uma pessoa estrela e, tipo, ela desfazer de alguém, sabe? Tipo, ah, eu quero um camarim, não sei o que, tipo, abaixa a bola. É uma profissão normal como qualquer outra. A diferença é que as pessoas te conhecem. Uhum. Só, né? Tipo, um ator, um apresentador é a mesma coisa do que o policial militar, do que o advogado, do que o padeiro. A diferença é que todo mundo tá te vendo todo dia ali na televisão. Só. É a única diferença. Você já dispensou algum artista por causa de estrelismo? Já. Já. E eu nem conhecia. Preconceito pode ser, mas sabe, eu nem conhecia. Mas de fama, né? Ah, é muita estrela, é difícil trabalhar com a pessoa. Aí eu falo, obrigado. Mesmo sabendo que, caramba, era uma grana a mais que eu ia ganhar, né? É o meu trabalho, mas esse eu vivo é um trabalho disso. Difícil. Mas é pra não evitar, né, brigas futuras, então já corto mal pela raiz. Então, obrigado, mas o casting tá cheio, não dá. Sempre tem um jeitinho educado. E já aconteceu de você estar trabalhando com alguém, começar a ficar tão difícil esse relacionamento de você dispensar? Também. Já? Já. Mas nunca de brigar, sabe? Uhum. Tipo, ai, caramba, que saco. Nunca. Isso daí seria bastante ético. Sempre na base da educação, olha, o contrato encerrou, acabou o contrato. Nunca aconteceu de rescindir o contrato também. O contrato acabou, obrigado. Próximo. mais ou menos isso. Mas é um meio gostoso, sabe? Uhum. Eu gosto. E outra coisa que eu vou falar, para você que quer ser assessor de imprensa, estude e leia, porque eu sou jornalista, então eu recebo muito releases de outros clientes, de colegas de trabalho,
com tantos erros de português, assessor com C, é porque como a internet domina, e esse meio, então você vira VC, delícia, DL, cedilha, então as pessoas colocam isso, aí que vai a necessidade de você fazer um curso, fazer uma faculdade. Num documento, isso daí é inadmissível, né? Não, quando total. Você está fazendo uma apresentação, isso Sim. é inadmissível. E você pode até escrever isso daí para você nas redes sociais, Sim, pra, né? Pro seu amigo. Dia a dia, pro amigo. Mas. Para trabalho, é o trabalho. E as pessoas falam assim: assessor de imprensa qualquer um pode ser. Engano. Escreve direito, aí você bate no peito e fala que você é assessor de imprensa. Não escreve direito? Vai vender trufa. Vem cá, se você não fosse assessor de imprensa hoje. Também, vamos esquecer lá o policial e o que você... Arquiteto. Você seria o que hoje, se você não fosse isso? Olha, quando eu fazia faculdade de jornalismo, eu criei uma marquinha de uniformes. Então, eu fazia uniformes para empresas, para salão de cabeleireiro. E foi assim que eu paguei minha faculdade de jornalismo, vendendo camisetas. Então, eu pegava a camiseta, não tinha carro, ia, voltava lá no Brás, fazia os bordados, voltava, entregava para o cliente, voltava. Tudo isso de ralava. Você nunca se apertou. Não. Então, eu sempre gostei dessa parte também, tipo, de ter uma marca. Então, tipo, isso. Eu acho que eu teria isso. Seria um empresário aí do ramo... O que te diverte? Porque você é um cara super alto astral, ele tá sempre rindo. Nada. Gente, eu ligo pra ele, aí ele começa a cantar. Não, é uma coisa assim, surreal. O que esse menino é divertido. Não, sabe por quê? Porque a vida já é chata. As pessoas hoje em dia estão chatas. Se você entra na vibe, na bad deles, acabou. Isso atinge você profissionalmente. E o que me diverte mesmo é eu sou rato de cinema. Ah. É, a minha diversão é essa. É essa. Então, tipo, toda vez que eu tenho um tempinho, segunda, terça-feira... Pô, 6 da tarde, vou pro cinema, sozinho. Amo ir pra cinema sozinho. É minha diversão. É mesmo? Não curto balada. Não, tipo, a assessora sempre tá em festa, tipo, bebe pra caramba. Não, odeio álcool. Mas nem social. Você vai me ver com a mesma taça a noite inteira. Mesmo? É a mesma. É. Minha diversão é essa. Adoro ficar em casa, Netflix, TV. Adoro. Mesmo se relacionando com tanta gente, estando nesse mundo tão diverso e tão movimentado, você se entende bem com você mesmo? Total. Porque no começo você se deslumbra, né? Você fala, olha onde eu tô trabalhando, que incrível. Nossa, e o meu próprio negócio, uau. Não. Depois que você vê que esse mundo é 99% fake, né? É um mundo de aparência, você fala, deixa eu voltar pra minha vidinha, deixa eu ter os meus amigos reais, deixa eu ter, né? Isso é meu trabalho. Hoje eu separo assim. Então, tipo, você não vai no evento X? Não, eu vou fazer um evento e vou chamar quem eu quero. Né? Uhum. Porque muitas vezes não, a energia não bate com aquela pessoa, aí você tem que fazer o simpático. Não, eu não consigo fazer o simpático. Você consegue ter amigos mesmo nesse mundo de deslumbramento, de fantasia? É raro ter amigos verdadeiros, principalmente no meio, né? Uhum. No meio de trabalho você fala, aquele é meu amigo, eu posso contar. É raro. Seus amigos geralmente são amigos que você fora, fez antes. Exatamente, fora. E até fiz durante o trabalho assim, mas não trabalha nesse, faz outra coisa E tem um lance do interesse, né? A pessoa gruda em você, tipo, ele trabalha com fulano que tá na novela X, então ele vai te colocar pra dentro. Vai ter um show bacana, ele vai conseguir ingresso pra você. Não, rola, mas, tipo, óbvio que você vai chamar quem você gosta pra te acompanhar, né? É. Você pode levar 2, 3 pessoas, você vai chamar quem você gosta, quem você conhece bem. Mas isso daí até gera um transtorno muito grande, eu acho que até um tombo a pessoa corre o risco de tomar, no seu caso. Se você não estiver bem preparado Sim. pra saber selecionar quem é quem nessa Exatamente. História toda... Você pode até se decepcionar Sim. e tomar um tombo. Aí são as decepções que vão acontecendo profissionais. E no final das contas você fala, poxa, eu confiava naquela pessoa, Sim. eu dividi o meu tempo com aquela pessoa, dividi a minha amizade com aquela pessoa e aquela pessoa me surpreendeu negativamente. Exatamente. Justamente por causa disso. As pessoas, tanto para o artista quanto para o assessor Sim. também, que está tão próximo desse universo. E tem que ter um jogo de cintura. Tem que ter um jogo de... A vida e as pessoas me ensinaram, tipo, eu sou o bagunceiro, igual você falou, o divertido... Mas pra quem eu tenho uma intimidade. As pessoas que me conhecem falam, nossa, olha que metido. Olha como ele é áspero, como ele é ácido. Mas às vezes é melhor ser assim, então, não Então, eu é? Prefiro. Hoje em dia eu prefiro passar essa imagem e a pessoa, tipo, me conquistar pra ver que eu não sou isso. Uhum. Né, a aparência. Mas... Ainda bem que você é divertido comigo. Eu sou divertido assim, mas, tipo, eu coloco uma armadura ali, sabe? Sim, tipo, tá pra certo. Me defender. Mas eu não sou, nesse meio, acho que em qualquer profissão, mal educado e ser grosso com as pessoas, isso eu abomino. Isso.
Não descansa, fica antenado o tempo todo nas festas, cansa. Nos eventos. Você tem que ficar antenado, sabendo tudo que está acontecendo com a vida das pessoas. Porque depois isso acaba virando notícia, né? Sim. Você tem que estar sempre antenado. Não te desgasta, não esgota. Cansa. Não, e outra coisa. E, às vezes eu tô dormindo assim, eu tô. Sabe quando você vai dormir? E o celular tá quase caindo na minha cara. Não, eu tenho que ficar de olho tudo que tá acontecendo. É, quem lançou não sei o quê. Todos os sites, meu celular é abarrotado de site, desde fofoca até as notícias mais sérias, para ver o que está acontecendo, para você saber o que conversar, uhum. Para se um cliente falar assim, ah, você viu fulano, ele fez isso, ah, eu gostaria de fazer uma pegada da mesma coisa. Então, tipo, você vai na mesma onda. Então, tem que ficar antenado. Isso cansa. Cansa sim. Mas é o trabalho. É, e agora me fala uma coisa, é difícil você manter um relacionamento com essa vida de glamour, de assédio? É. As pessoas... é difícil, porque... Intimida, né? Intimida. As pessoas têm medo de se relacionar. Porque acho que você está numa profissão, uau, Master Blaster Plus, incrível. E é uma profissão normal, tipo, né? Que na cabeça delas é glamourosa. E aí você afasta a pessoa, né? Tipo, ah, não, o cara, não vou me relacionar com ele porque ele deve receber cantada, ele deve ter um assédio, ainda mais em evento, pessoas bacanas, pessoas ricas devem dar em cima dele. Não, e não acontece. E você tem que saber lidar com isso. Você está com o seu cliente num evento. Você não pode ficar flertando com outra pessoa, sabe? Tipo, deixando seu trabalho de lado. Não, tem, tudo tem limite. Onde se ganha o pão, não, não come se come a carne. Carne. É. Beijo, mãe. Ela sempre fala isso. Toma atento, ela fala. Mas tá certo. Bom, você é um cara que é multimídia, tá? Você tem... Eu tô adorando os termos. Gente, ele adora cantar. No aniversário dele foi um barato, porque ele pegou o microfone e deu um show. E você canta bem, viu? Você é afinado. Eu gosto bem de legal. Cantar. Eu canto bem? Não sei. Canta bem, sim. Canta direitinho. Você tem um canal no YouTube de entrevista. Sim. Até dei uma entrevista pra você na semana Verdade. Passada. Você tem um jornal virtual. E você encontrou aí uma maneira de divulgar o seu trabalho e se divulgar também? Qual é o seu projeto? Isso é um projeto para você no futuro? Você considera Sim. isso o plano B na sua vida? Sim. Quando eu criei o portal Pepper, que é um portal de... Antes era só de entretenimento, né? Por conta da minha área, artista. Aí eu falei, não, deixa eu aumentar o portal e colocar notícias, né? De saúde, turismo, gastronomia. Deixa eu aumentar, criar um portal de notícias mesmo. Porque eu sentia dificuldade de fechar conteúdo dos meus clientes em portais. Eu falei, eu vou fazer o meu portal bombar e vou colocar meus clientes e continuar fechando pauta. E foi isso que aconteceu. Mas na necessidade. E eu criei o portal ainda em época de faculdade, sabe? Meio que um projeto. Eu falei, opa. E aí virou negócio. Virou negócio. Não ganho, né? Rios de dinheiro com o meu portal. Mas pago algumas contas. Mas é... Posso considerar um plano B, sim. Né? Porque trabalho com... O meu ganha-pão hoje é assessoria de imprensa. Caso, né? Não tenho mais cliente ou, tipo, eu tenho que me reinventar. Eu tenho o portal. Caso o portal, aí a gente vai... Sempre tem... Né? Então, você, pro seu futuro, você vê a sua confecção também como um plano B lá pro futuro, também, de repente, se você sair de linha. E não é nem tão futuro assim, não. Porque como eu já trabalhei nesse ramo de fazer uniformes pra empresa, então eu meio que eu entendo dessa parte de confecção, eu falei, caramba, meu sonho é ter uma marca. Uhum. Como as pessoas, entre aspas, né, conhecidinho, não sou famoso, mas conhecidinho no meio. Então, se eu criar uma marca, vou ter vários apoios e, tipo. E eu sempre quis bater no peito e falar, pô, eu tenho uma marca. Que roupa você tá usando? Ah, é uma San Severino. Ah, que legal. Até o nome da... Né, gente? San o Severino. Nome encorpa a marca. Sim. É, antes legal. Eu tinha receio do nome. San Não. Severino. Todo mundo me zoava no colégio. Não. San Severino. Ah, é do Nordeste. Sem nenhum preconceito. Meu pai é de Recife. Nenhum preconceito. Tipo, San Severino. Amo meu nome. Gente, vamos ver algumas fotinhos do Paulo San Severino com a galera. Vai falando aí quem é que Bora. Você vai... Bora lá. Vamos lá, Rodolfo. A Mauri. Olha, a Mauri. Essa foto foi no aniversário dele. Foi no aniversário dele do ano passado. Boris Casoy, no meu programa, um querido. A gente se conheceu por acaso. Com Tijuana, cantando no meu aniversário. O Zucatelli, no meu programa, apimentando também no YouTube. Ah, com Jarbas, Homem de Mel e a Cláudia Raia, a gente estava no jantar da Lu Alckmin, esposa Ai, do Geraldo chique. Alckmin. Que eu faço assessoria dos jantares parlamentares lá no, na casa do... Ah, Elisa Joy, que na última gravação, ainda o programa nem foi no ar, a modelo. O Geraldo no jantar, um querido. Não mistura, o nosso prefeito de São Paulo, um querido também. Tenho total admiração por ele, me inspiro bastante nele. Isso foi um chá da tarde que eu e a Laura Vim inventamos na casa de chá dela,
com a Juliana D'Agostini, a Valéria Baracá e a Jaqueline Della Bona. Vamos fazer Trabalhei um chá? Trabalhei muito com a Laura e com a Jaqueline. Meu, todas dessa mesa são queridas. A dona Lu Alckmin, nossa, ela é incrível. Maria Paula, minha cliente, amiga, eu amo essa mulher. Nossa eterna caceta. Chiquinho Scarpa e Marlene Rito Nicolau eram meus clientes, hoje viraram amigos, assim. E, tipo, a gente mantém uma amizade. Isso que é legal. Além de clientes, tipo, a gente mantém uma amizade. Viu como é bom ter um bom relacionamento? O MC Gui, a gente tava na casa de uma cliente minha. E aí ele foi tomar chá da tarde lá e a gente... Enfim, esse moleque é incrível. Nani Pipo, no meu aniversário, amigona. Deu uma basta festa de 50 anos pra ela de presente. A Anissete, a gente gravando junto. O programa todo seu, do Rony Von. Ah, no meu programa também, lá no escritório. O Pedro, a Natália Rodrigues e o Júlio. Ah, meu, só gente querida. O Flauzino, meu, a gente começou a fazer uma amizade virtual, assim, via Twitter. E aí, tipo, descambou. Oh. E ele é um querido. E aí virou uma amizade super legal. Toda vez que tá em São Paulo, tem show, Paulinho, vai lá. Ele me chama de Sam. Ah, a Sabrina, a gente gravando o programa dela com a Maria Paula. A Suzy, que virou, além de cliente, Suzy Rego, meu, virou uma amigona de frequentar casa. E a gente comer feijão, arroz e ovo. Um na casa do outro. Meu, é incrível, incrível, incrível. Ai, que lindo. Tá vendo, gente? Esse daí é esse rapaz. Eu acho que quando vem essa história de dentro, essa energia, essa alegria de dentro, acaba conquistando o mundo. Conquista, né? O seu estado, assim. Só que eu não vi uma foto sua comigo, viu? Magoei. Tô aqui pessoalmente. Ah, salvou. A gente fica dura aqui, quase que finge que é uma foto. Então essa foto foi com a Jaqueline lá no programa dela. Paulinho, eu quero te agradecer demais. Eu que agradeço. Eu quero te oferecer de esse coração. Livro de coração. Obrigado, eu tava curioso pra receber, porque faz tempo que... Você tá escutando falar e não chega a nas suas mãos. A gente tem que cobrar. Né? Não, mas obrigado mesmo, vou ler com todo carinho, da coroa ao cajado. É, esse livro, ele inspirou esse programa, porque eu acho que a gente tem que pensar sempre de uma maneira mais importante sobre Sim. a gente, pra gente evoluir, pra gente ser mais feliz. E eu acho que a sua alegria contagia todo o resto que vive ao seu redor. Eu tento. Então, mas é bem por aí mesmo. Então, eu quero te dar os parabéns, quero te agradecer muito Obrigado. Por você ter vindo. Gente, e o plano B? Continua aqui, não desliga, não muda e não sai da cadeira. já, a Nelma Bittencourt está aí com vocês. Um beijo. A Ethos traz um novo conceito em cosméticos, sempre com um olhar no futuro. Tem como objetivo oferecer produtos inovadores, ecologicamente corretos e que causem um menor impacto ambiental. Sua base termoecológica não contém substâncias nocivas ou que provoquem irritação, conseguindo atingir as camadas mais profundas da pele. Rica em ômega 3, possui ingredientes de origem vegetal e matérias-primas com selo EcoCert. Não é testada em animais e aprovada por gestantes. Ecos, o poder da natureza em suas mãos. Há mais de 30 anos proporcionando saúde e bem-estar a seus clientes, a clínica Build Smile oferece muitas possibilidades para que você encontre o sorriso que procurava. Implantes, aparelhos ortodônticos de última geração, substância botulínica e as famosas lentes de contato estão aqui te esperando. O Dr. Wagner Calmon, responsável pela equipe médica, também é responsável por muitos sorrisos famosos que você já viu na TV. Cuidar dos dentes e da estética facial são especialidades dos profissionais desta clínica. Sorria como os artistas na Build Smile. Agora, mais um Plano B com Jaqueline Meirelles. Bom, no quadro de hoje, que nós vamos falar sobre saúde, eu convidei uma pessoa muito especial que faz parte da minha vida há muitos anos. Né? Quem leu meu livro Da Coroa ao Cajado sabe de quem eu vou falar. E por conta das experiências que eu já passei, e no meu livro eu conto as experiências que eu já tive com vidas passadas, né? As regressões que eu já fiz, que foi com uma psicoterapeuta muito boa, que acabou se tornando uma grande amiga. E as pessoas vêm me perguntando, né, como é que é essa experiência, que, até por curiosidade mesmo, saber como é que funciona. Como eu não sou a pessoa certa para responder tudo isso, eu quis hoje convidar a Nelma para fazer um bate-papo, uma entrevista. Ela vai explicar para vocês como funciona essa terapia de vidas passadas. Muita informação, vocês vão gostar bastante de tudo que ela vai falar e com certeza vai esclarecer muitas dúvidas. Bom, então, vou apresentar para vocês a minha amiga Nelma Bittencourt,
psicoterapeuta junguiana. É isso, não é? Leiga, desculpa, gente. Faz parte. É, especialista em TVP, que eu acho que é o que é mais bacana, terapia de vidas passadas. Nelma, muito obrigada por estar aqui com a gente, esclarecendo as dúvidas de muitas pessoas, de muitos internautas, porque eu sei que tem muita gente que tem muita curiosidade a respeito desse assunto. Certo. Né? Estou aqui para isso. Que bacana. Ó, há quantos anos você trabalha com esse tipo de terapia? Olha, profissionalmente eu tenho 30 anos de carreira na minha área de psicoterapia. Com TVP, provavelmente uns 25 anos. É muito tempo, né? Muito. Já carrega uma bagagem bem bacana. É, muita experiência. O que é terapia junguiana? Terapia junguiana é uma terapia, a gente chama ela de análise. Ela é profunda, ela trabalha aspectos da psique, aspectos da parte espiritual, por isso a TVP. E ela trabalha o despertar de si mesmo, o encontro que você tem consigo mesmo. Então é uma terapia bem profunda. Ela trabalha com a interpretação de sonhos, trabalha com os conteúdos oníricos, que são os sonhos, né? E a interatividade com outras áreas da psicoterapia. Uma delas é a TVP. Então você vai me dizer que os sonhos estão diretamente relacionados com a nossa realidade? Estão diretamente ligados com a nossa realidade? Sim, os sonhos, nós temos a nossa consciência, né? Que nós temos que galgar, trilhar para despertarmos essa consciência. A maioria de nós estamos aqui inconscientes. Então, qual é a forma de você ter acesso à consciência? Quando você não faz um estudo mais profundo de si mesmo, que é uma autoanálise, né? Que é uma terapia mais profunda, uma meditação, então você tem os sonhos para poder te dar dicas. Então, a gente chama de arquétipos. Ah, é assim que funciona? É assim que funciona. Então, o que são arquétipos? São símbolos. Então, o que é um símbolo? Então eu tinha uma experiência essa noite que tinha uma casa, essa casa estava destruída, então esse é um arquétipo. Então o que representa para você esse arquétipo? Então quer dizer que a sua vida está num processo de reconstrução, a casa é a estrutura, é a base, então o arquétipo é isso, então ele tenta te mostrar, ele tenta te dar uma dica, é um sinal, né? Que ele fala assim, presta atenção que alguma coisa na sua vida está sendo reconstruída, então tenha consciência disso. Então o sonho nada mais é do que uma entrada que você tem, né? Um regresso no seu subconsciente, aí ele vem à tona se você aprofundar. Então, através do sonho, você já pode iniciar um tipo de tratamento? Sim, já posso iniciar um tipo de tratamento. É um dos da metodologia, né? E como é que você descobriu que as vidas passadas podem trazer respostas para o nosso presente? Eu descobri que as pessoas, elas costumam ter bloqueios, né? Que são traumas, né? Que a gente chama de memória cognitiva. O que é uma memória cognitiva? É uma memória repetitiva. Uhum. Então você tem, por exemplo, de 0 a 7 anos de idade, que 0 é a gestação, que aí entra muito trauma. E aí nesse período você tem a formação da personalidade, que é a personalidade... É a evolução dos seus ciclos de vida, de 7 a 7, 7 a 14, 14 a 21, 28 a 28 e assim por diante, até a escola da vida. Uhum. E a criança, quando ela começa a aprender o certo e o errado, o bem e o mal, ela já tem o processo do ego dela. Então o ego, ele é comportamental. O que é comportamental? Tudo que você vai fazer na sua vida, o ego vem e bloqueia, ele barra. Por quê? Porque a intenção dele é de sabotar, é não evolução. Então, quando você começa a ter consciência do ego, você entende e fala assim, eu vou superar, eu vou ultrapassar. A regressão, além dela, né? Além, eu trabalho o TVP, no sentido de terapia de vidas passadas. Uhum. Mas a regressão, ela está na gestação, ela está no seu ciclo de vida, porque são traumas. Então, todo trauma, todo bloqueio, que não faz você dar sequência na sua vida, você faz uma regressão, você desbloqueia, e essa memória cognitiva repetitiva, ela não te bloqueia mais. Aí você supera esse processo, aí você vai evoluir. Cada vez que você evoluir, você está tendo consciência da sua psique. Então, o que é a psique? Sua caixinha de Pandora. Você tem que ir lá, abrir a caixinha, entrar em contato com seus conteúdos e começar a ter acesso a ela. Então, isso é o despertar da consciência. A chave para a sabedoria é o despertar da consciência. Nelma,
Como que a terapia de vidas passadas se tornou um tratamento? Foi através disso tudo? Como que aconteceu todo esse processo até ele se tornar de fato um tratamento? Como eu me interessei por ela, no sentido do crescimento, quando eu percebi que os meus pacientes de consultórios, né, e na época eu trabalhava no hospital também, eles tinham impedimentos para a evolução interna dele pessoal. Então eu comecei a perceber que os bloqueios e os traumas das pessoas impediam elas de acessar a consciência delas. Então eu me interessei pelo assunto. Porque de fato sim, você tem que chegar até esse bloqueio para descobrir o que de fato ocasionou aquele bloqueio. O que fez ela parar. E quando a pessoa para no bloqueio, ela congela. Ela não continua, não dá continuidade. Nada na vida dela. Tudo vai em direção àquele estágio. Então, você está patinando e não consegue. Então a gente chama isso de memória cognitiva, que é o comportamento do ego interfere os seus fluxos de acessar a consciência que vem depois, né? Então você para, você congela. E isso pode ser alguma coisa que no caminhar dela chegou no momento em que ela se deparou com uma dificuldade que pode ser parecida com o que aconteceu nela em outra vida, e você acessando a outra vida destrava aquela... Aí destrava o momento atual, que é o presente. Ai, olha que bacana, gente, tá vendo? E o presente, a relação do presente, né? Quando você mexe no ontem, que é o passado, você trabalha o presente, e o presente prepara para o futuro. Então são três tempos em três. Então a gente fala mexer três tempos em três. E a pessoa, em uma sessão, ela já percebe, você consegue acessar esse passado, destravar, e ela percebe que ela existe uma melhora, existe um continuar a partir dali? Existe um continuar. Na verdade, na primeira sessão, eu não faço a terapia de regressão, que é o TVP, com pacotes, por exemplo. As pessoas têm personagens que trabalham, não é meu caso. Tipo assim, olha, eu vim fazer 12 pacotes de regressão. Não, é assim. Primeiro, a pessoa vem pra mim como paciente, a gente trabalha a terapia, né? A terapia análise. Eu observo o que tá acontecendo na vida da pessoa e o que tá repetitivo nele, o que tá bloqueando ela, que é a obstrução. Quando eu percebo que eu preparo ela, o estado emocional dela para entrar em contato com isso, aí é quando a gente começa a entrar. Aí eu falo assim, vamos aprofundar? Você tá pronta? Ela fala, estou, então vamos começar a mexer. Aí eu começo a mexer nessas etapas e aí a coisa vai fluindo. Você já fez regressão? Eu já fiz regressão. Com quem? Com outro? Eu fiz com um profissional americano, Brian Weiss. Ele escreveu o primeiro livro dele, foi Minhas Vidas, Muitos Mestres. Ah, eu li! Lindo, né? Lindo. E esse foi um encontro incrível, porque ele já tinha despertado. E o processo dele foi com a paciente de consultório, porque ele é totalmente cético. Porque a regressão, eu quero deixar muito claro aqui, o TVP não tem nada a ver com religião, dogma, ele tem a ver com ciência. E ele teve essa experiência, né? Então a gente se encontrou no congresso e nesse encontro a gente fez algumas experiências, né? Apesar de eu já ter consciência de algumas vidas minhas, porque eu medito desde a minha infância, desde os 8 anos de idade. Então eu já comecei a acessar essa bagagem minha de outras vidas, né? Mas não ligada a nenhum dogma, é um processo interno, né? Científico. E aí quando eu me encontrei com ele, a gente conversou muito a respeito da experiência dele e da minha. Então foi uma troca. E a meditação, então, ela te leva a esse transporte? A meditação, ela tem um processo que a gente chama de escala alfa, né? No seu cérebro. O sonho, né, que eu expliquei, o onírico, é estado REM do cérebro, que é onde os arquétipos vêm e te dão uma dica. A meditação, ela te leva ao estado alfa. O que é o estado alfa? É o estado que você está consciente da sua divindade, do seu lado profundo, interno. A minha regressão, eu faço ela no estado alfa, que é o estado que você tem consciência. Eu levo você a um estado meditativo mais regressivo, que você está nessa poltrona, ela é uma maca, ela é um divã, e aí eu preparo a sua mente para chegar no estado alfa. Quando você chega no estado alfa, a gente começa a contagem. Vamos entrar. Então é consciente. As regressões que eu fiz com a Nelma, todas elas foram conscientes. Foi fantástico, porque até hoje eu me lembro de todas as vidas que ela me levou e
assim, é como se eu tivesse vivido de fato aquilo nessa vida e isso eu tenho em memória. Mas isso daí a gente vai entrar daqui a pouco. Eu quero só saber uma coisa antes. É, você fez regressão, acabou fazendo a regressão. Você mudou alguma coisa na sua vida? Melhorou? Ou você descobriu alguma coisa? Você fez por curiosidade? Eu fiz porque eu gosto muito desse profissional, então eu fui uma... não foi nenhuma regressão assim, né? A gente fez uns exercícios pra gente poder interagir. Mas não foi pra resolver nenhum trauma. Mas foi uma regressão, não foi nenhum trauma. Foi então, pra você realmente não tinha nada iniciar. A resolver. Não, já, os meus processos, eu me dediquei muito à meditação. E a meditação, ela traz esse estado, né? Que é o estado alfa, que é o estado consciente, desperto. Então, agora é isso que eu quero saber. Como as minhas regressões foram conscientes, e eu sei que existe regressões por hipnose, eu quero saber o que você pensa a respeito de uma ou de outra. Olha, eu pessoalmente, eu prefiro a regressão consciente. Por quê? Porque a pessoa tem que vivenciar a história dela, né? Eu estou aqui para dar sustentação para que ela vivencie o momento dela, o inconsciente dela, a psique dela. A regressão com hipnose, quando você hipnotiza uma pessoa, você acessa a consciência dela. Então, tem situações que a pessoa precisa acessar. Ela precisa ter a consciência da história dela, do momento dela, do conflito dela. Então, eu pessoalmente respeito os profissionais que trabalham com hipnose, né? Porque eu sou profissional, tenho uma ética. Mas, para mim, pessoalmente, eu não sou favorável. Porque eu já vi, inclusive, vídeos que essas... Eu não sei se são todos, né? Mas eu já fiz uma pesquisa e vi vídeos de pessoas que fazem regressão por hipnose, né? Os pacientes, mas não se lembram. Não tem acesso, né? E fica gravado isso em vídeo e depois a pessoa assiste. Mas aí é que tá. Alcança da mesma maneira o trauma? Consegue resolver o trauma? Porque eu consegui resolver muitas coisas dentro das regressões que eu fiz... das terapias, né, de vidas passadas, eu consegui resolver muitas coisas. Eu entendi, tive entendimento, consegui acessar esses bloqueios, tive entendimento. Por quê? Porque foi consciente e consegui resolver. Isso. Inclusive, eu consegui resolver um problema que eu tinha com uma pessoa, eu pedi perdão e nessa vida, essa pessoa, após isso, acabou aparecendo para me ajudar bastante. Então, essas coisas, de fato, a gente consegue fazer, resolver coisas em vidas passadas e trazer para o futuro. Por isso que eu sempre falo, você precisa ter consciência, né? Porque a consciência vai te trazer experiência de você exercer aquele momento na sua vida. Então, não dá para poder você ter uma teoria de uma regressão, ok, a pessoa, né, chega e fala, ó, você foi isso, você fez aquilo e acontece isso. Isso é teórico, né? Então, é uma experiência teórica. Quando você vivencia, porque ela está dentro de você, ela está dentro da sua psique, do seu inconsciente, e você traz a consciência, então você despertou. Então esse despertar é que vai gerar a sua evolução. Então nós estamos aqui para evoluir. Todo ser humano está aqui para evoluir. E quando você não evolui, é quando você não acessa esses conteúdos seus. Então a ideia é facilitar para que você venha ser feliz. Mas e o tratamento por hipnose? Se você não acessa conscientemente, como é que é feito o trabalho de terapia em cima disso? Se a pessoa não tem a consciência do que de fato aconteceu. Aí ela é só um relatório, né? Como se você pegasse um livro e lesse um relatório. Olha, aqui tem isso, isso, isso. Vamos trabalhar isso, vamos aprofundar isso, entendeu? É um relato. A terapia que eu faço, né? A consciente, que é o estado, né? O estado alfa, é você vivenciar. Então você vai vivenciar aquele processo, você vai visualizar... Você vai atuar na experiência. Isso aqui é fantástico. A pessoa olhou, você passou por isso. Passei por isso. A pessoa vivenciou, olhou e falou assim, nossa, agora tem sentido isso pra mim. Olha, acontece uma coisa comigo hoje que eu tô dando o meu exemplo porque eu vivo isso, né? Então eu acho que quando a gente passa por uma situação assim, contar a experiência própria, eu acho que é muito bacana. Você não tá contando a experiência de alguém que você ouviu falar. Hoje eu faço autorregressão, eu não preciso mais deitar e entrar nesse estado alfa, eu consigo acessar algumas coisas que eu preciso saber da minha vida atual, eu consigo acessar lá atrás e trago essa consciência pra cá, o que me ajuda pra caramba, né? E existe, todo mundo pode fazer isso, chegar nesse ponto. Isso chama-se despertar. Pra psicoterapia junguiana,
Né? Jung sempre fala, ele fala muito sobre isso em alguns livros dele. A partir do momento que você desperta, você está acessando a sua consciência. Então não precisa mais de você estar presa a alguma coisa, você é. Enquanto você é, você tem o direito de entrar, né, no seu livro interno. Memórias que você então traz. O seu percurso na sua vida vai ser de elevar, de evolução. Então a sua compreensão em relação ao mundo, às pessoas, né, é muito maior. Porque você está evoluindo. Essa é a parte fantástica de despertar, de ter consciência. Agora, muita gente tem medo, né, quando fala em regressão, tem medo de descobrir o que foi lá no passado, ou ter experiências com morte, porque eu morri assim, porque eu morri assado. Tem medo de mexer lá no passado, mas tem muita curiosidade também. Por isso que a gente está tendo essa conversa aqui, justamente por muita gente que tem muita curiosidade, e eu resolvi fazer uma matéria com você mais por conta disso, para trazer essa informação para as pessoas. Como é que você trabalha um paciente que chega aqui querendo fazer uma terapia e fala, eu quero mexer em vidas passadas, porém eu morro de medo, eu não sei se eu quero, não sei se eu não quero, mas eu quero tentar. Como é que você administra uma pessoa que chega aqui nessas condições de total insegurança? Então, a princípio, por isso que eu, quando a pessoa chega, a primeira coisa que eu vou trabalhar nela são os processos emocionais dela, né? Então, o que que tem a emoção da pessoa que bloqueia ela? Então, obviamente, o medo é um dos fatores. Então, o que é o medo? O medo é o contrário do amor. Então, vamos trabalhar o amor, né? A princípio, quando eu começo a falar do amor, aí eu vejo que as pessoas têm muitos padrões morais, né? O que são os padrões morais? Eles vêm dos dogmas. Então, eu aprendi que o passado não se deve mexer. A pessoa chega e fala isso. Só que o passado faz parte da sua consciência. Se você não tem acesso a ela, você não vai despertar, né? Então eu começo trabalhando isso, começo a estar trabalhando o medo, tirando esse medo. E depois eu mostro para ela assim, olha, você está andando em círculo. Você está com medo de algo que não tem sentido, porque sua vida não está dando certo. Você não está fluindo com ninguém. Não está bem com a sua família, não está bem com o seu parceiro. Não está bem com a sociedade, não está bem com a sua espiritualidade. Vamos descobrir o que acontece. Você está com medo de quê? Você está no medo. Com medo, exatamente. Né? Você está presa no medo, então qual o problema? Então, quando a pessoa começa a entender que existe uma lógica, aí ela começa a se soltar. O se soltar é abrir o cardíaco, é abrir para o amor. E o amor vai levar você a abrir essa porta na sua vida, né? Então, ela está pronta para poder despertar. Isso aqui é fantástico. É demais mesmo. Eu quero aproveitar o momento para agradecer o apoio à clínica Build Smile pelo apoio que está dando ao programa Plano B. Agradecer ao Dr. Wagner Calmon. E é uma clínica odontológica que já está trabalhando com bem-estar, com saúde, há mais de 30 anos. Obrigada, Dr. Wagner, pela sua atenção. Bom, você acha que, voltando aqui à nossa TVP, isso tudo está relacionado com karma? Essas dificuldades, esse não caminhar, o encontro com pessoas, às vezes, que você... né? Fala assim, puxa, eu não me dou bem com essa pessoa, eu não estou me encontrando bem com essa pessoa. Isso é um karma que vem lá de vidas passadas, que aí a TVP ajuda? Sim, a palavra karma, ela tem a ver com roda, ou movimento, ou vórtice, né? Que é um movimento, né? Então, a palavra karma, ela assusta as pessoas, porque as pessoas, quando ela ouve essa palavra, porque está dentro de um dogma, elas têm um temor assim, bom, se eu fiz algo ruim, eu vou pagar, né? E se eu devo pagar, é melhor eu não acessar, então eu não quero saber disso. Então já impede a consciência dela. A palavra karma, ela significa movimento, vórtice, círculo. Então quando eu entro nesse processo, né, eu vou entrar em contato com o fato. Então dentro do fato, aconteceu uma situação onde ela trouxe um estado para uma pessoa de dor, né, que foi uma obstrução, um conflito. E para outra, como se fosse assim, eu não gosto dessa conotação porque as pessoas me procuram para isso, mas eu explico bem. Eu sou o vilão, eu sou o mocinho da história. Né? Aí eu pego e falo assim, não existe vilão nem mocinho, existe um fato. E o fato, dentro do processo cultural da época, seja Egito, Grã-Bretanha, Palestina, enfim, vários períodos aí, aconteceu o fato dentro da cultura da época. Que é diferente da nossa cultura agora, né? Dentro da cultura da época, existia um conteúdo histórico que fazia parte do processo. A questão de ter obstruído é a forma que você enxergou.
Então, se você enxergou, né, que aconteceu um processo e você foi vítima, a sua postura aqui é vítima. Se você viu um fato, né, no passado, que você se viu como vilão, você vai ser o vilão. Então é tirar esse paradigma, que não tem vilão nem mocinho, existe o fato. Eu estou aqui pronta, aberta para trabalhar o fato. Então vamos no fato, resolvemos ele e acabou. Porque a ideia é todo mundo olhar para o outro e se perdoar e amar. Então não tem vilão nem mocinho, tem um fato que está impedido, que está obstruído. E você sabe interpretar esse trauma que o teu paciente traz, que ele aborda, que ele traduz para você na regressão. Você sabe interpretar isso? Sim, interpretar totalmente. A minha especialidade é essa, interpretar e trazer a leveza disso, né? E você consegue com facilidade levar o teu paciente a esse trauma que ele, dentro de uma consulta, tá? Você começa a perceber o que é que tá travando essa pessoa. Sim. Aí quando você começa a fazer a terapia, que eu sei que não é no mesmo dia, você primeiro você trabalha toda a situação emocional dele até conseguir levá-lo até lá. Aí você leva, você interpreta. Como você faz para resolver esse trauma desse teu paciente? Depois da regressão? Depois da regressão. Quando você percebe, dá o diagnóstico. Bom, então é isso, isso e isso. Você vai interpretar. Sim. E aí, qual é o próximo passo para poder ajudá-lo a resolver? O próximo passo, depois da regressão? Depois da regressão. Depois da regressão, quando acaba a regressão, a pessoa é óbvio que ela vai ter uma catarse, que é um sofrimento, né, em relação àquela percepção dela, né? Aquela descoberta. É. Depois dessa descoberta, aí nós vamos sentar e vamos trazer a reparação nisso, né? Uhum. Porque aí você é como se fosse um mapa, né? Você tem um mapa na mão, então você começa a organizar. Ah, então é isso, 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 ok. Agora a pessoa está pronta para vivenciar o processo dela com as pessoas que estão no processo dela agora e no ontem, que é o passado, né? Então ela junta o passado com o presente, só que ela tem uma cautela, né? Mas como que eu vou olhar para essa pessoa? Eu vou olhar normal. Porque você olhava antes, uhum, com dor. Agora você está olhando com amor. Uhum. Aí eu preparo ela para poder ela vivenciar esse processo lá fora e de uma forma natural, né? Leve, gostosa, divertida. E o teu paciente, em uma sessão, você consegue levá-lo ao trauma? Em uma sessão de TVP? Sim. Você consegue levá-lo ao trauma? Consigo. E depois, como é que essa pessoa, ela já sente nessa sessão e nesse retorno da regressão, ela já sente que de fato ela consegue administrar, que é bem isso que você está falando, né? Ela vai conseguir administrar a vida dela dali para frente. Sim. Né? Mas ela não pode desistir. Em uma sessão só, ela consegue fazer isso? Administrar tudo? Voltar da regressão, ter um entendimento, ela sai daqui como? Com esse tipo de percepção? Não. Eu já estou entendendo que o meu problema é esse e como é que eu devo administrar. Sim, ela na primeira já consegue. Já consegue. Já consegue. Tem pessoas que são mais rápidas, depende de pessoa para pessoa, né? Tem pessoas que têm uma tendência para se agarrar muito na dor, né? Sim. Então, mesmo que ela consiga esse start, mas ela precisa de uma ajuda maior, né? Agora, tem pessoas que são mais rápidas. Ok, eu tô aqui para resolver isso. Eu tô aqui para vivenciar isso. Então, o que eu tenho que fazer agora? Você só tem que vivenciar. Não tem muito segredo. Porque antes estava preso, né? Uhum. Agora tá livre, tá leve. Então, mas na primeira dá para poder você já começar a ter o movimento de consciência. E uma pessoa que traz muitos traumas, ou que nem sabe que tem traumas, mas ela começa a fazer uma sequência de regressões, ela pula a vidas diferentes. Sim. A situações diferentes. Sim. Você vai desenhando todo um perfil da vida dessa pessoa atualmente. Sim. E aí ela fala assim, não, mas eu não passei por nada por aqui, não, eu voltei a esse lugar, porque eu tô falando pelo meu caso, porque eu fiz, a cada sessão, gente, eu ia pra uma vida diferente. Às vezes em uma sessão eu acessava duas, três vidas diferentes. Então é uma coisa muito louca, porque vem muitas informações e naquele momento, às vezes a gente não sabe o que aquilo significa, mas a resposta vem logo a seguir.
dias depois, meses depois, você começa a vivenciar a consciência. Você começa exatamente a consciência daquela vida, daquele momento em que você foi levado naquela vida. Às vezes a minha pergunta fica um pouco complicada, porque como eu vivenciei, eu tô perguntando através da minha experiência, que eu sei que é a dúvida de muita gente também. Então, é bem isso. A pessoa, às vezes, numa sessão, ela consegue acessar duas vidas, ao invés de uma. Já que tem um processo, você sabe que você é uma pessoa espiritualizada, né? Você já tem um processo de consciência maior, mesmo antes, né? Você já traz esse processo na sua infância também. Mas, a princípio, numa regressão, a memória, né? A memória de vidas passadas, quando você abre ela pela primeira vez, você tem flashes de várias vidas. Uhum. Então, porque... é esferóide, né? Então é uma espiral. É tudo movimento espiralado. Então ali tem vários flashes. Tem o primeiro flash, o segundo, dependendo de quantos você teve, são vários flashes, né? Normalmente esses flashes vêm várias vidas. E aí eu começo a observar que aí é onde é a escolha, né? Eu começo a observar qual delas eu vou começar primeiro. Então é através daquilo latente. Que a pessoa está descrevendo. Que é flash. Vamos supor que uma consulta, né, uma experiência de TVP, ela ter cinco flashes, que são cinco vidas, né? Mas uma delas, às vezes, tem três vidas que é repetitiva. A primeira, a segunda, a terceira, a quarta, fora a quinta, tá muito parecido, porque parece que vira uma tradição. Uhum. Que você fez ali, depois repetiu, daí repetiu, então a pessoa tá presa. Por isso a importância da consciência. Então, a princípio, são flashes de várias vidas. Uhum. Aí eu observo a que está mais latente, né? E entro, escolho essa primeiro. Aí a gente vai direcionando. E aí depois você veste com outra, até resolver o conjunto, né, das experiências dela. É assim que... Mas são flashes. Isso é muito bacana, porque a partir do momento que você começa a acessar essas vidas, você começa a resolver problemas de relacionamento que você não sabe nem por que você tem. Às vezes um problema de relacionamento com alguém, ou uma proximidade com alguém que te faz mal, né, ou que te subjuga, e aquilo dali fica intenso na sua vida e você pensa que tem que ser daquele jeito, mas não é. Às vezes é um resgate, alguma coisa que tá lá atrás, essa pessoa te reencontrou, não é isso? É. E aí você consegue, através da regressão, ter esse entendimento e deixar de sofrer com essa dificuldade de relacionamento. É, porque você fica repetindo comportamento, né, de dor, e aí você olha, observa a pessoa e fala, não me sinto bem com essa pessoa. Então você se defende, você se protege. Só que quando você se protege, você bloqueia você também. Uhum. É uma energia, nós somos energia. E quando essa energia não tá fluindo, né, não tá leve, não tá gostosa, ela vai bloqueando outras. Então você, eu me bloqueio, bloqueio você, bloqueio o outro, e tá todo mundo preso numa teia. E você se fecha. E as coisas não fluem. É. O espiritual não flui, a vida material não flui, a vida social não flui, a espiritual... Nada flui. Por quê? Porque é proposital, para poder você parar, olhar, fazer uma autoanálise e falar assim, peraí, agora já deu, né? A hora que a pessoa tem acesso àquela pessoa... É incrível, gente. A primeira coisa que vem na mente dela é assim, ela está aqui agora. É a energia é a mesma. Comigo, nossa, eu você vivenciou. É. Então é incrível, porque você fala, nossa, parecia ser uma coisa tão sofrida, e essa pessoa tá aqui agora, eu amo ela, mas existe um bloqueio. Eu amo, mas existe um bloqueio, né? Agora não tem mais bloqueio, porque... Então é a energia, a fonte de energia que determina, né? É o DNA, porque essa fonte de energia é o DNA. Então é o registro da pessoa, isso não vai mudar. Às vezes a pessoa tem outra cara, ou pode ser de sexo diferente, mas a energia, você energia, identifica que aquela pessoa que estava com você, ali é a pessoa que está com você. É. Você tem pacientes que procuram tratar a depressão com TVP? Sim, bastante. E dependentes químicos? Também. Síndrome do pânico, transtornos emocionais? Todas as patologias estão relacionadas com... as patologias, na verdade, já que eu entendo... eu até já falei isso no programa, meu amigo que é médico também, ele riu, mas eu sinto às vezes o mal necessário. Por quê? Porque você, no único momento, você tem que parar. Uhum. Você é obrigado a parar para entrar em contato com aquilo que está impedindo você de ser você. Entendeu? É dolorido, é sofrido, mas você para. Quando você passa, você faz uma auto-reflexão. A partir de agora eu tenho que renascer. Então a hora é agora.
E aí você vai tratar isso, né? Então, os transtornos, eles são trabalhados assim, dentro da TVP, que é muito importante. Porque, às vezes, o mal entendido, né, que leva você a um estado de concha, né, de que é a depressão, ele tá do seu lado. Ele é o seu parceiro, ou ele é um grande amigo, ou é um irmão. E o incômodo de ficar ali é tão grande, né, porque não tá entendendo os sinais, né, uhum. Porque o sinal existe, é. Mas a gente não entende. E aí gerou a patologia. Então, quando você tem a patologia, você cai, né? Ao cair, você procura enxergar melhor, entendeu? É onde você procura o profissional, especialista nesse sentido. É, eu acho muito bacana isso daí e eu acho que é muito válido essa questão do trabalho com a TVP, porque traz pra gente muita consciência. Você aprende a se relacionar melhor com você, a se relacionar melhor com os outros e reconhece tudo que está ao seu redor, porque muitas coisas vêm como cobranças de vidas passadas. Sim. Então, se você acessa essa informação, você sabe administrar muito melhor a sua vida. É. Você faz regressão só a vidas passadas? Não, eu faço regressão a vidas passadas, a processos de traumas na fase da infância e processos na gestação, que a gente chama da idade zero, né? Que são bebês, né, que já traz uma bagagem, o bebê já traz uma bagagem interna, uhum. de outras vidas, né? E aí ele na entrada, né, do processo com a mãe, ele tem uma relação com a mãe, pode ser de conflito, pode ser que não, né? Mas ele já come, porque a criança, o bebê, ele é pura sensação, né? Ele é 100% de sensação. Então toda a memória dele aqui do lado de fora é muito maior do que a nossa, porque a gente vai perdendo a sensação durante o nosso aprendizado de certo e errado. Não deveria, mas sim. Aí a meditação, ela traz de novo esse estado, né? De percepção essa sensorial. O bebê é 100%. Então imagina a capacidade que ele observa e percebe as coisas. Sim. Então, às vezes, tem processos que eu tenho muitos pacientes nesse momento agora, toda a minha vida, né? Que são processos totalmente na gestação. E aí, às vezes, são pessoas que os pais já foram embora e esse processo está interferindo ainda. Entendi. Então, quando a gente vai na gestação, você entende e é o momento que você trabalha de uma forma mais espiritual, né? Que é como os pais já foram embora, a mãe ou o pai. Então, você tem que trabalhar um processo mais espiritual, né? De perdão ou de gratidão. Mas a gestação é incrível, ela é fascinante. E você pode acessar o futuro também? O futuro dessa vida, você tem como fazer, do mesmo jeito que você acessa vidas passadas, acessar... É, isso chama-se progressão, né? Uhum. A regressão é a progressão. A progressão, ela acontece muito na meditação, né? Quando você está consciente, a meditação, ela traz a progressão, que é assim, eu conheço o meu futuro, tá? Mas assim, para a pessoa chegar aqui para mim e falar, Nel, eu quero conhecer meu futuro... Não. Eu acho que eu preparo ela com uma boa terapia profunda, né? Porque a Jungiana é profunda. Eu trabalho a regressão, porque já ocorreu, né? E eu preparo ela com um bom trabalho meditativo para poder ela se preparar para o futuro dela. Aí ela vai acessar isso da forma consciente dela. Porque o futuro até depende das suas escolhas no presente, exatamente, né? Do teu plantio. É. Então, às vezes, então, você pode acessar uma informação agora. Como você daqui a 10 anos pode, ou daqui a 6 meses vai acessar, né? Outra, na, né? Na verdade é temporal. Dependendo da escolha do caminho. Isso. É... Na verdade, a nossa existência, ela é atemporal. Uhum. Né? O que é atemporal? Quer dizer que existe um presente, um passado e um futuro. Uhum. Né? Mas dependendo da minha ação no momento do presente, é que vai existir o futuro, né? E vai resolver um passado. Então não adianta você fazer um planejamento futuro, até para uma próxima vida, se no presente você não tá coerente com a sua ação, com a sua atitude, né? Com o seu estado de amor. É, de fato, você precisa trabalhar, você tá em equilíbrio até para poder acessar. É, exatamente. Então, a ideia do meu trabalho é a consciência, é o despertar. A minha função aqui é fazer com que o outro desperte e faça boas escolhas. Isso é futuro. Nelma, num tratamento de TVP, todas essas terapias, né, quando você mexe muito com o emocional e com a evolução, né, de cada um, só essa pessoa, só o teu paciente é beneficiado? Não. Essa é a parte boa.
a partir do momento que você mexe com a sua bagagem, e porque nós não somos sozinhos aqui, né? Eu não estou aqui sozinha. Então eu tenho uma programação de interagir com vários tipos de pessoas. Desde a primeira família, que é a minha família consanguínea, né? A minha família espiritual, a minha família social, que é a nação que eu escolhi para estar, né? E a minha família universal. Então é tudo movimento, é como se você pegasse uma pedrinha e jogasse um lago, então ela faz assim, né? Então quando eu mexo no meu processo pessoal, né? Ele mexe com todas as pessoas que estão em volta de mim. Então quer dizer que toda a evolução depende do meu movimento. Essa é a parte fantástica da nossa vida. Então, a gente precisa refletir muito, né? Se eu quero estar congelada, parada, estagnada, que é andar em círculo, eu estou fazendo muita gente do meu lado sofrer. Se eu me movimentei para avançar, para evoluir, para gerar luz, todas as pessoas que estão em volta de mim, com certeza vai trazer isso nelas. Então, fantástico é isso. É você começar a observar você, fazer uma autoanálise, falar assim, o que eu estou fazendo aqui? Para onde eu vou e o que eu vim fazer, né? Quando você começa a fazer isso, fez assim em volta de você. Então, fantástico é isso. A regressão não é só para mim. É para todos que estão em volta de mim. Fantástico! Não, eu quero agradecer demais todas as informações que foram dadas. Tenho certeza que vai ajudar muita gente a pensar diferente a respeito de um processo evolutivo, um processo de cura, trabalhar o seu eu, a sua consciência e todo um equilíbrio emocional e energético. O Plano B nasceu, como você já sabe, né? É a continuação da história do meu livro. Esse livro eu quero deixar com você, que você já leu, já tem o seu. Sim. Meus agradecimentos aqui a você, mas eu quero deixar aqui na tua biblioteca. E se algum paciente seu quiser um pouco mais de informação, tá aqui. Querida, o meu presente pro teu consultório. Esse livro é fantástico. Parabéns. Obrigada. Você sabe que você é muito especial para mim. Eu amo profundamente você. Admiro muito. Obrigada. E com certeza nós estamos juntos nessa jornada, que é levar o amor ao coração de todos. Amém. Que assim seja. Namastê. Bom, gente, muito obrigada a vocês. E logo mais novidade no Plano B. Um beijo. Beijo, gente. Obrigada.